mato em Dark, em Nova Delhi ou no céu do Piniquim. Roca na pele do tambor da eternidade, o amor da mocidade sem início nem fim. Cama, Deus derrama, leite em nosso guerreiro. Caneja tem licença do cruzeiro. Oferecimento Cerveja Proibida. Qualidade você não explica, você sente. Pantene edição verão. Com esse cabelo ninguém te segura. Claro, você merece o novo. E Crefisa, dinheiro na hora. Baixe o nosso aplicativo.